foi que disse que na Páscoa o coelhinho só traz ovos? Nada disso. Se tiver chocolate, pode ter certeza que ele vai estar no meio. Chocolate, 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 eu só quero chocolate. E se o assunto é chocolate, não tem como faltar criança. Ainda mais se for para participar. Neste shopping de Sorocaba, a meninada aprende e se diverte ao mesmo tempo. Orientadas por duas monitoras, elas estão fazendo bolo de caneca para celebrar a Páscoa. E é tudo bem facinho. Quer dizer, vamos descobrir agora. Quem vai mostrar é a Daniele. Tem toda a turminha aqui, ó, preparada para começar a fazer. Fala aí, Dani, como é que faz? Vamos lá? Ó, vamos pegar o nosso bolinho. Todo mundo pega. Isso. Tá vendo a boquinha aqui? Vamos abrir ele bem forte. Vamos virar na caneca todo o pozinho que tem dentro do bolinho. Com cuidado. Agora pega o copinho. São 50 ml de leite. Vira todo dentro do copo com o pozinho do chocolate. Agora pega a colher e vamos mexer. Você tá fazendo seu próprio bolo, né? Sim. E é legal porque a gente pode fazer em casa também. Você vai pedir pra sua mãe? Vou. Enquanto os bolos são preparados no micro-ondas, o que vai durar um minutinho, as crianças vão para uma outra parte, que também é bem divertida, que é a decoração desses bolos. E agora é a última parte do processo, já está aquele cheirinho de bolo no ar. Cada criança vai receber de volta a sua canequinha com o seu bolo para fazer a última etapa, que é fazer a decoração, colocar a cobertura e essas orelhinhas. Páscoa, tem cara só de ovo de chocolate? Não, de bolo de chocolate também. E não adianta fazer se não for para provar, não é mesmo? Então agora, ó, cada um tá comendo o próprio bolo que fez.